Olá, pessoal, beleza? Bom, passando aqui para trazer aí a novidade para vocês, né? Amanhã eu estarei então fazendo aí minha cicloviagem, né? Vou sair aqui do município da Serra, da Praia de Carapebus e chegando até ali em Porto Seguro, na Bahia. Pegando normalmente pela orla, vou tentar pedalar o máximo possível pela orla. Talvez um pedaço eu tenha que parar de pedalar, ali na região de Itamaraju, mas vou ver ainda e até lá nós vamos seguindo viagem, né? Aqui, ó, a magrela já tá pronta, tá tudo organizado para amanhã a gente tá botando o pedal aí para girar, né? Beleza? Bom dia, pessoal! Já estamos aqui, ó, na praia de Jacaraípe. Bruninho vai me acompanhar aí até quase Porto Seguro, se Deus quiser. Né, Bruninho? Estamos juntos. E vamos pra viagem. Seu Oscar e Gil nos trouxeram aqui até aqui a praia, onde nós vamos começar o nosso pedal aí rumo a Porto Seguro. As bikes já estão aí, ó. Tudo certinho aí, a minha de Bruninho. Bruninho firme e forte. Gil aí também, seu Oscar. E se Deus quiser, nós vamos chegar ali em Porto Seguro. Né, Bruninho? Fala pra nós. Vai dar bom. Vai dar bom. É isso aí, pessoal. Acompanha a gente aí nessa viagem aí daqui a Porto Seguro. Se Deus quiser, no sábado eu tô querendo chegar em Porto Seguro. Agora são 5 para as 6, 6 horas em ponto, nós estamos partindo aqui. Valeu, bom pedal pra todos nós. Bora que bora. É isso aí, pessoal. Começando o nosso pedalzão aqui, 6 horas, aqui em Jacaraípe. Nossa cicloviagem. E nós vamos com tudo aí pelas estradas do Espírito Santo. Eu e meu amigo Bruno. Bruninho que tá aí na frente ali, ó. Olha lá aí, tá. Aí. E nós vamos aqui com tudo aqui também. Se Deus quiser, daqui a pouco nós estamos chegando lá. Valeu! Olha aí, pessoal, que visual maravilhoso, ó. Eu e Bruninho aqui na ponte que liga Fundão e Serra. Olha só o sol nascendo, que coisa linda. Bonito top, demais, né? Top. Olha de lá que maravilha. Ah, olha ali, pessoal. Opa, são olhos da hora. Olha só. Panorâmica aqui, ó. Lá em cima, a igreja de Reis Mago. Uma das mais antigas do Brasil. Olha só que maravilha. Bruninho, só alegria, né? E nosso... alegria. Falta só um pouquinho só pra Bahia. É logo ali. Bora que bora. Bom, já estamos aqui em Santa Cruz. Já chegamos aqui em Santa Cruz. Bruninho já tá aí com a bike dele. Nós estamos por aí. Até agora a viagem foi boa, né, Bruninho? Sem nenhum problema. Tranquilo. Quanto tempo? Marcou aí? 1h22. 1h22. 28 km. Não, tá bom demais, média tá alta. Tá bom demais pra gente tá pedalando. Olha só que coisa linda, ó. Aqui é o rio Piraquiaçu. É o rio que está aqui na região do distrito de Santa Cruz. Lugar muito bonito também. E nós já estamos por aqui. Agora vamos caçar uma padaria para nós tomar um café, né? Porque nós não estamos de ferro também, não. Bora! Olá, Bruninho! Bruninho, 36 quilômetros para Regência, cara. Nós já pedalamos quanto aí até agora? Você olhou? 60. 60 km até agora, mais 30, nós estamos 36. Não, 51. 51. Então, mais 36, nós estamos chegando. Vamos lá ver lá. 51. Não, 2 horas e 51, 59 km. 59 km, meu povo. Caraca! Bicho, nós estamos virados no Zetelo. Olha só que coisa linda, Bruninho, ó. Rio top, lindo. Top. Só que agora tem um diferencial, meu povo, ó. Agora é estradão. Acabou a brincadeira de asfalto agora, Bruninho. Poeira. E lá na frente, meu povo, ó. Parece que é chuva. Mas nós vamos assim mesmo. Valeu? Se tem... corrida, brother, e se bora. Tem pedal, tem brother. Bora que bora. Pessoal, pensa num vento. Vento contra que nós estamos pegando aqui. Paramos aqui, né, Bruninho, para dar aquela reabastecida. Faltando aí cerca de 10 km.
para chegar em região, talvez um pouquinho menos. E agora estão sofrendo aqui, porque vento contra, estradão de terra, pegamos chuva pra caramba aí, barro pra caramba. Muita costela. Muita costela. Sem base não, né? Mas é isso aí, desafio assim mesmo. Daqui a pouquinho eu tô chegando. Aí, legenda, se Deus quiser. Fala pessoal, beleza? Então, estou aqui na cidade de Regência, né? É, na verdade, é um distrito da cidade de Linhares, né? Município de Linhares. Eu já almocei aqui, ó. E quero agradecer um amigo, um grande amigo aí que está patrocinando aí, está ajudando, né? Patrocinando não, está ajudando, né? A nossa viagem aí, a nossa alimentação, né? E dizer que quem encontra um amigo, encontra um tesouro, né? E realmente, meu amigo Tatão aí, é um verdadeiro tesouro. Muito obrigado, Tatão. Deus continue te abençoando sempre aí, viu? É isso aí, gente. A gente sempre encontra pessoas generosas e boas no meio do caminho aí da nossa viagem, né? E aqui esse almoço, a gente tá aqui almoçando porque realmente o Tatão aí patrocinou aí pra gente aí, né? Muito, muito, muito obrigado, amigo. Como diz a Bíblia, né? Se você encontra um amigo, você encontra um tesouro. Tião é um tesouro. Valeu. Obrigado, amigo. Pois é, pessoal, nós estamos aqui em Regência, eu e Bruninho. Bruninho agora vai tomar um outro destino, vai voltando para a serra e eu vou continuar aqui rumo à Bahia, se Deus quiser. Bruninho, só alegria. Bom demais, top, top da galera, valeu. Falei que ia vir até Regência. E... companheirão, viu, gente? Companheirão, falou que vinha comigo até Regência e aqui ele está em Regência e agora... eu vou aqui atravessar o rio. Primeira viagem, né? Primeira viagem de cicloviagem de Bruninho. Mas gostou, né, Bruninho? Muito bom. Tem próximos. Tem próximos aí. Valeu, gente. E eu agora vou lá, que eu vou atravessar o rio e rumo à Bahia. Aí, pessoal, tô aqui, ó, em Regência, fazendo a travessia aqui, né? Do rio aqui, o Rio Doce. E quem tá me atravessando, é aí, ó. É o Preto aqui de Regência. Como é que é o Instagram, amigo? É Regência Turismo. Regência Turismo. Vocês vierem para cá e querem atravessar o rio, é só procurar Regência Turismo. Procura o Preto. É. Camarada aqui que realmente vai fazer a travessia com toda a segurança aqui. Nós estamos aqui no Rio Doce. Olha só que legal, ó. A bicicleta tá aí atrás aí, ó. Daí a pouco nós estamos chegando lá em Povoação. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui. É, região muito bonita aqui, o Rio Doce. Eu falo, eu nasci do lado do Rio Doce. É? Eu nasci em Itapina, lá em Colatina, Itapina. Eu trabalhava direto em Itapina. Ah, olha aí, ó. Já é quase que um conterrâneo meu aí, pessoal. Vou falar direto. Eita. Vai em Colatina um pouquinho. Isso, eu nasci em Itapina. Não, faz isso, você vindo no rio lá, pô. Olha que legal. Faz pesquisa pra empresa. Massa demais, tá vendo? Olha aí, ó. Já encontrei um meio conterrâneo aqui, ó. Gente, aí. Eu passo Itapina, passo Pantu. É, da Mariana. Olha que legal, tá vendo, gente? E aqui nós estamos atravessando o Rio Doce. Olha só que legal, ó. Muito massa, tá vendo? E devagarzinho nós vamos aí, ó. A magrela tá aqui. E daí a pouco nós estamos chegando do outro lado. Olha aí, pessoal, que bacana, ó. Isso aqui é um braço do Rio Doce. Legal. Em Regência. Aí mesmo tem um Rio Doce aqui, ó. Olha lá, olha que imensidão, gente, ó. Olha só que coisa linda, ó. Isso aqui é o Rio Doce. Olha aí, pessoal, mais um pouquinho da travessia. Aqui é o Rio Doce. A gente estava no braço do Rio Doce. Aqui é o Rio Doce. Olha só que coisa linda, ó. Lá já é o mar. Lá onde encontra com o mar. Lá já encontra o mar, lá tá vendo? Embaixo, lá. E aqui é o Rio Doce. Olha só que imensidão de água. É bonito demais, né? A cicloviagem, a gente consegue ver essas coisas bacanas. Ainda mais aqui, a gente encontrando um amigo aqui ainda, um meio conterrâneo meu aqui. Eita, é só alegria o pedal viagem, meu povo. Bora que bora.